item de número 17, processo 48.500.004393.93.2016.91, que trata de requerimento administrativo interposto pela Companhia Brasileira de Alumínio, CBA, com vistas ao expurgo das parcelas de ineficiência por ultrapassagem e dos adicionais de encargo de uso do sistema de transmissão do ponto de conexão Cabreúva com 230 kV, apurados no mês de junho de 2016. Relator, diretor José Jurosa Júnior. O voto será lido pelo diretor Revivar dos Santos. Informo ainda que há pedido de sustentação oral para o item. Em 27 de junho de 2015, a ANEEL emitiu a resolução normativa 666, que trata das regras de contratação do sistema de transmissão em caráter permanente, flexível, temporário, de reserva de capacidade, bem como a forma de cálculo dos encargos correspondentes e, particularmente, a eficiência da contratação. Em 29 de junho de 2016, a CBA encaminhou a carta relatando a SRT que as instalações de uso exclusivo da CBA foram utilizadas no mês de junho de 2016 para atendimento de consumidores da CPFL Piratininga, na região de Sorocaba, São Paulo, em razão de diversos desligamentos de linha de transmissão da rede básica ocorridos no dia 6 de junho de 2016. Em 26 de julho de 2016, por meio de carta, a CBA solicitou a suspensão da cobrança dos adicionais de encargo de uso do sistema de transmissão, o ADUST, e das parcelas de ineficiência por ultrapassagem referente ao mês de junho de 2016, apurados pelo ONS, no ponto de conexão Cabreúva em 230 kV, contratado pela CBA. Em 8 de setembro de 2016, em atendimento ao ofício 95 da SRT, elaborado em 31 de agosto de 2016, a CBA protocolou um documento com as informações complementares para a instrução do processo. Em 12 de setembro de 2016, em atendimento ao ofício 97, a SRT encaminhou, o ONS encaminhou documento com dados de medição e de cálculo das PUs, PIU, para auxiliar na instrução do processo. Em 11 de novembro de 2016, por meio da nota técnica, a SRT recomendou indeferir o pedido da CBA de expurgo da PIU e do ADUST, apurado pelo ONS, no ponto de conexão Cabreúva 230 kV, no meio de junho de 2016, e recomendou ainda cancelar a PU apurada neste mesmo ponto de conexão. Em 21 de novembro de 2016, o processo foi distribuído ao diretor Jurosa por sorteio. É o relatório. Convido o senhor Fábio Roberto Jorge, representante da Companhia Brasileira de Alumínio CBA, para fazer uso da palavra. Boa tarde a todos. Começando com uma breve síntese dos fatos ocorridos em junho do ano passado, no dia 6, chuvas torrenciais provocaram desligamento de três linhas de transmissão de 440 kV da concessionária de transmissão local. Devido à ausência de previsão de restabelecimento, foi realizado, aqui em destaque, em coordenação pelo ONS, o remanejamento de carga da linha de 440 kV para a linha de 230 kV, para restabelecer a produção da unidade da CBA. Essa condição permaneceu até o dia 23, por solicitação da transmissora. No dia seguinte, pelo mesmo motivo, houve a necessidade de efetuar o remanejamento do sistema elétrico interno da CBA para restabelecer o fornecimento de energia na região de Sorocaba, São Paulo, permanecendo assim até o dia 10 de junho. No dia 8, foi recebida uma carta do diretor-geral do ONS, Luiz Barata, agradecendo a contribuição dada pela CBA para a garantia de suprimento do sistema interligado. Assim, resta claro que os eventos ocorridos em junho foram alheios à vontade do consumidor, visto que decorreram exclusivamente do desligamento do sistema de transmissão, que o investimento na construção da linha de transmissão de 440 kV foi condicionado à aprovação do ONS e da ANEEL quanto à apuração conjunta de ambos os MUSTs contratados, que tal investimento gera benefícios comprovados à otimização e operação do sistema, haja visto ocorrido no mês de junho, que foram preservados os direitos dos demais usuários da rede básica, na medida em que não restringiu nenhum acesso e tampouco limitou o aumento de demanda da área de influência da unidade consumidora,
e que há evidente lacuna regulatória para os casos de consumidores conectados em mais de um ponto do sistema de transmissão, a CBA vem reiterar o pleito para instauração de audiência pública com o objetivo de regulamentar os procedimentos a serem adotados para o remanejamento de carga em casos de ocorridos similares aos ocorridos em junho, regulamentar os procedimentos para os casos de necessidades operacionais, tais como manutenções programadas por solicitação do INS ou do próprio consumidor, e que contemple os valores de ressarcimento ao consumidor pelo uso do ativo em casos de atendimento às necessidades do operador. Concluindo, a CBA não vem aqui discutir os valores de ultrapassagem de demanda, e sim que se crie um procedimento para casos futuros. Muito obrigado. Obrigado, Procuradoria. A Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Trata-se de requerimento administrativo interposto pela CBA com vistas ao expurgo das parcelas de ineficiência por ultrapassagem e dos adicionais de encargo do sistema de transmissão. Isso no ponto de conexão Cabreúva com 230 kV, em decorrência de evento climático ocorrido no início de junho de 2016, e do uso das instalações de transmissão de interesse restrito da CBA para atendimento de consumidores da CPFL Piratininga. Em síntese, no período entre os dias 1º e 6 de junho de 2016, 16 circuitos da rede básica desligaram em decorrência de eventos climáticos atípicos na região, o que ocasionou a perda total de suprimento à subestação Oeste 440 kV, que é um ponto de conexão Oeste 1088 kV, e a SE CBA 440V, ponto de conexão CBA 440 kV, sob responsabilidade da CTEP. Com a perda do suprimento a partir do ponto de CBA 440 kV, a CBA transferiu sua carga para o ponto de conexão Cabreúva 230 kV. Conforme relatado pela SRT, uma das soluções encontradas pela CPFL Piratininga para atendimento de suas cargas de forma emergencial, foi a partir da utilização de instalações de transmissão de uso exclusivo da CBA. A CBA contrata dois pontos de conexão ao sistema de transmissão, CBA 440 e Cabreúva 230 kV, e ambos são interligados internamente nas instalações do consumidor por um transformador 440/230 kV de 375 MVA. Assim, considerando que a linha de transmissão em 440 kV que interliga as SEs CBA 440 e Oeste 440 kV, não havia sido desligada pelos eventos climáticos mencionados, foi possível restabelecer parte do fornecimento de energia à SE Oeste 440 kV a partir do ponto de conexão Cabreúva 230 kV da CBA e da utilização das instalações de uso exclusivo deste consumidor. De tal modo, conforme relatado pela requerente, no mês de junho de 2016, o ponto de conexão Cabreúva 230 kV atendeu a toda a carga da CBA e entre os dias 7 e 10 de junho atendeu também cargas da distribuidora CPFL Piratininga. A CBA alega que por esse motivo ocorreu ultrapassagem do MUST contratado neste ponto de conexão e solicita o expurgo dos valores de PIU e ADUST apurado pelo INS. Isso posto, cabe destacar que, conforme consta no 13º termo aditivo ao contrato de uso do sistema de transmissão, o CUST 064-2002, e no 8º termo aditivo ao CUST 110-2002, ambos celebrados entre a CBA e o INS, os montantes de uso do sistema de transmissão MUST contratados no ponto de conexão Cabreúva 230 kV e CBA 440 são os dispostos na tabela 1. Então, na tabela 1, nós temos o ponto de conexão, as duas prestações, uma em 230 kV, que é Cabreúva, e a outra em 440, que é CBA. O período de contratação é de 1º de janeiro a 30 de junho. É, o MUST contratado em 2016, com os valores de ponta e valores fora de ponta. É, neste ponto, é importante ressaltar que as regras de contratação de uso do sistema de transmissão, disciplinada pela Resolução Normativa 666, de 23 de junho de 2015, determina que os consumidores devem contratar os máximos montantes anuais de demanda de potência elétrica por ponto de conexão e horário de contratação nos seguintes termos. Então, tem o parágrafo 4, que diz que os MUSTs contratados por unidades consumidoras e por distribuidoras deverão ter os seus máximos montantes anuais e de demanda de potência elétrica por ponto de conexão e horário de contratação.
Desta forma, a orientação decorrente do normativo é de que os consumidores contratem o máximo MUST em cada ponto de conexão, inclusive considerando condições adversas de atendimento, de maneira que sejam onerados de acordo com a disponibilidade e confiabilidade experimentada. Por conseguinte, em situações em que a ultrapassagem de MUST contratado é cobrada a PIU, conforme disposto no artigo 18 da Resolução 666/2015. Logo, não são previstos expurgos da PIU, pois se houve uso do sistema de transmissão, além do contratado, os consumidores experimentaram a disponibilidade e confiabilidade de atendimento pelo qual não haviam contratado. Cabe consignar que essa gestão de demanda a ser contratada é atribuída ao consumidor, pois a ele pode contratar os máximos montantes e garantir o atendimento em confiabilidade ou optar por contratar montantes de uso reduzidos, correndo o risco de não ter a carga atendida e pagar a PIU caso o sistema de transmissão suporte o atendimento à carga, além do montante contratado. Assim, o risco envolvido na contratação independe da severidade ou atipicidade dos eventos ocorridos, pois a contratação do uso do sistema de transmissão representa uma forma de alocar a disponibilidade da instalação de transmissão aos usuários de forma relativa, em que cada um remunera a parte que lhe cabe. Conforme apurado pela SRT, junto ao INS, os valores de ADUST e IPU relativamente ao ponto de conexão KBU-230KV no mês de junho de 2016, ocasionados, conforme alega a CBA, pelos eventos climáticos, estão dispostos na tabela 2. Na tabela 2 tem os valores do horário da contratação, ponta fora ponta, o MUST contratado e o MUST verificado. Então, na ponta 296.6 é o contratado, verificado foi 457.46, fora ponta 316.6 e o verificado 459.5. TUST mais rede básica mais TUST FRR deu um valor de 1.8 e 1.86. De tal sorte que o total, quando considera ADUST mais PU, deu um valor de 1.089.964. Segundo verificado pela SRT, embora tenha havido ultrapassagem do ponto de conexão Cabreúva, 230, no período entre os dias 7 e 10 de junho, período em que foi atendida a carga da CPFL Petroninga, o valor máximo apurado do mês ocorreu fora desse intervalo. Para melhor compreensão, a figura 1 apresenta um detalhamento dos MUST verificado nos pontos de conexão do Cabreúva 230KV e CBA 440, contendo apenas as medições registradas entre os dias 6 e 12 de junho de 2016. Essa mesma figura destaca os valores máximos de MUST. Então, percebam que os valores verificados pelo INS no cálculo da PIU, que foram 457.46 MW no dia 6 de junho de 2016, às 18h45 para o horário de ponta e 459.565 no dia 12 de junho de 2016, às 10h45 para o horário fora ponta. O atendimento às cargas da CPFL Petrolina, conforme informado pela CBA, teve início às 21h do dia 7 e o término às 17h do dia 10 de 6 de 2016, portanto, fora dos valores máximos que foram verificados. Constata-se, portanto, que as ultrapassagens do MUST na ponta e na fora ponta foram registradas em período quando não havia atendimento às cargas da CPFL Piratininga. Assim, as ultrapassagens foram ocasionadas pelo atendimento às cargas do consumidor CBA e não a razão para expurgo da SPIU, conforme bem salientou a SRT. Contudo, conforme também ressaltou a SRT, as instalações de uso exclusivo da CBA foram utilizadas pela CPFL Piratininga para atendimento emergencial de consumidores cativos da distribuidora, sem remuneração para tanto. Assim, tal como recomendado pelo CRT, afigura-se a razoável cancelamento da PIU apurada pelo INS no mês de junho de 2016, atribuída à CBA no valor de R$1.505.815,07. Diante dos postos que constam do processo 41.500.04393/2016-91, voto por indeferir o pedido da Companhia Brasileira de Alumínio S.A.
de CBA, de expurgo das parcelas de ineficiência por ultrapassagem, PIU e dos adicionais de encargo do sistema, ODUST, apurado pelo Operador Nacional do Sistema no ponto de conexão Cabreúva 230 KV no meio de junho de 2016 e cancelar a PIU apurada pela ANS no ponto de conexão Cabreúva 230 KV no mês de junho de 2016. É o voto do diretor Jurosa. Em discussão. Essa pleito do agente de disciplina, essa questão, o que que parece a vocês? Parece que faz sentido. Eu acho interessante. Uhum. Diretor Jurosa, a gente pode remeter isso aqui, né? Incluir essa sugestão aqui. Uhum. Eu acho interessante. Uhum. Eu também acho. Ok. Então, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo, portanto, que a diretoria decidiu por indeferir o pedido de Companhia Brasileira de Alumínio, CBA, do expurgo das parcelas de ineficiência por ultrapassagem, PIU, e dos adicionais de encargo do sistema de transmissão, apurados pelo ONS no ponto de conexão Cabreúva 230 KV, no mês de junho de 2016, e também decidimos por cancelar a PIU apurada pelo ONS no ponto de conexão Cabreúva 230 KV, no mês de junho de 2016. Também por orientar a SRT, eu acho que aqui é SRT, né? A SRT que discipline o assunto, propondo à diretoria um regulamento próprio. Próximo item.